você com a mão na massa, sua lada das Arábias, pegando o kebab da dona Jo, francamente. Agora eu tenho você nas minhas mãos. Não me julgue, não me julgue, por favor. Eu tenho uma família de oxiúros vivendo aqui no meu intestino que eu preciso alimentar. Que horror. Me desculpa, mas o que você tá segurando aí atrás? Eu tô segurando a barra que ia gostar de você. Ah, para com isso. É sério, você veio aqui também pra roubar um kebab, não foi? Francamente, que isso. Olha, me respeite, sua Chucky. Acima, você, na verdade, é mais que isso. Você é cosplay gay do Chuck. Isso sim você é. Francamente, respeita a minha história, que é isso, para, olha só. Não muda de assunto, não. Fala é sério, você tá viciado nesse kebab, não tá? Que viciado em kebab? Sei lá, eu sou viciado em dar golpe, só dar golpe. Olha o golpe, sou eu ali, meu. Nasceu o golpe, tô eu junto. E o meu golpe agora, sabe qual é? Descobrir o ingrediente secreto que a dona Jo usa nesse kebab, meu bem. Olha, a minha língua FBI, ela descobriu quase todos os derivados. Eu descobri todo, mas só dá um elemento que eu não consigo descobrir, mas tem uma coisa que eu sei de cor. O quê? Ela conseguiu marinar a carne. Tem que marinar. Marinar é o segredo. É marinar. Não marinar, meu amor. Marina. João, coloca uma marina aí pra gente, por favor. A marina foi embora. Sabe lá o que será de mim. Passeando pelo marina é tudo, né, gente? Gente, finalmente vou poder comer meu kebab em paz, né? Ferdinanda! Chama a equipe de figurino aí, por favor, porque eu tô toda cagada! Eu não aguento isso, gente! Para de dar ataque, viado! Para! Eu tô preocupada com a tua saúde! Como é que vai entrar na roupa se ficar comendo? Consegui! Consegui descobrir o segredo do kebab. Olha só, você me conseguiu fazer quase igual da dona Jo. Presta atenção, olha. Tá irresistível, não tá? Olha. Tá com Ferdinanda. Que é bom pra emagrecer, que você vai comer, vai cagar, vai ficar igual patinho, dá ela. Rompimento de barragem na certa. Eu quero emagrecer, eu não quero morrer desidratada na privada. Dá ai, deselegante você, Ferdinanda. Eu, pelo amor de Deus. Terezinha, já sei. Você vai ser a minha expert de provação. Olha só. Falar uma coisa pra vocês. Fala, vem cá. Fala uma coisa pra você. Boca que Tizio beijou, não coloca coisa estragada nela. Tá me entendendo? Dá licença. Deixa eu falar uma coisa. Até coisa ruim tem que ser provada, tem que ser comida. Coisa feia tem que ser...